É a dona Florinda. Sabe aquele. Olha, esse não arruma, né? Que Tô você tá forte. fazendo aí? Vergonha, credo. Hã? Que vocês vão fazer aí A agora? cama. Vamos fazer o. A É. cama! Tá chique, hein, Oh, vai? é bozinha O painel, Guilherme. Vai ter um É painel. aquele. Sua É, mãe quer que a um gente painel. coloca Ela quer um nela, painel. É. Mas isso já não é o negócio da cama, a cabeceira? Esse É painel roupa da aqui boa. vai pro quarto do Noah. Ah, quer dizer que o Noah vai ter o quarto Vai aqui ter o quarto também? dele. Mas a É, minha hora ué. de amamentar que tá aqui, ela só Era, morre pode ir no lá e ó. quarto. Ó. Só Olha lá. aqui, ó. Ai, teu pai não arrumou nem a Tá? cama hoje, que Hoje eu vergonha. esqueci. Mas, ô esqueci mãe. mesmo, me perdoa, esqueci. Esqueceu de arrumar a cama? Pelo amor de Vou Deus, acender que a luz aqui, ó. vergonha. Por que você tá com vergonha, mãe? Ai, Guilherme. Eu Eliseu É hoje. de Não, não esquenta a casa, cabeça, lá. Não não. esquenta a cabeça, E não, senta ó. filmando esse quarto Olha lá, ó. bagunçado. A cabeceira da dona Florinda. Painel, né? Aí vai Agora não é mais sair tirado o cabeceira, mundo agora dele, é né? mudou, né? Painel. Mas agora é painel. Cada vez vai só melhorando a coisa. Painel. Antiga cabeceira. E Isso aí, aí. mãe? Hã? É, aí, Gui, aqui vai sair a cabeceira com luz no painel. No painel? É. Você faz essa parte elétrica aí, Ele já falou que faz pronto. Ô, mãe, mas ó, e aí? Pode ligar isso aí. Vai ter que ligar no banheiro, Mãe? Gui. Ele falou que faz a ligação lá no banheiro, puxa do banheiro. Mãe, Hã? e aí? Ai, Guilherme, Bom, bonito e barato? isso daí eu sei que vai pagar. Isso aí, ó. Ah!